debaixo de não sei quantos metais. Fizeram a barra da Bolsa de Herança, cobriu a cidade. Aí mudaram a cidade. A cidade nova. Era uma serra branda que tinha. Aí, branda era a serra, o governo mandou. Aquele tanto de casa que tinha em Alvará, fazer na cidade. Hoje chama a cidade nova. De Cabo Nova York. Cabo Nova York. A cidade nova.